Telespectadores, este segmento 7 minutos para a rua. Na FAT, acompanha perspectiva, o seu observador político na economia, Florinando Coimbra. Rodi colhe com o empoderamento da companhia local, rodi compete com a companhia internacional, na Bihala o investimento e a Timor-Leste. Tiago Maluk Sir, na Fatinho Rao, no Seto dos Reis, e a segmento 7 minutos para a rua, na Fatinho, o presidente da Associação Utentes Portuários de Timor-Leste. Senhor presidente, depois o governo foi ter decisão, né? O Insama tem a perspectiva ali, o governo empodera e tem a companhia local, será tudo bem, compete com a companhia internacional, será? Primeiro, a posição firmeza ao PTL, e tá concorda cada investimento ir a nível e Estado investe. Nem a tua teta saída, a tua teta que investimento no Estado e retail halo, nem mais state budget. Orçamento geral do Estado, que a tua teta que tem o orçamento povo. Então, acompanhamento rigoroso, né? Cidadão timor-leste conscientemente tem que acompanhar o processo firme. É primeiro. Segundo, contrato ida entre Bolore, o Eten Estado, Lilo e Timor-Port, Takadalan vai empresário timor-ansira, a Tubele, halo operação renba. E normalmente é Porto Hututu, é uma bolo free port. Cata, governo investe, companhia operadora está unindo equipamento mais moderno, nem for critério, e está base, usa equipamento, e está aluga, usa cira. Agora, se está a transferência Porto Dili para Porto Tibar, o custo ida que tripula, nem benefício econômico, mas está lá. Se estimula a inflação nessa, inflação nessa macas, é uma lá consegue importador, se lá consegue atrair a tu dada investimento no seu Porto Tibar, se é barroto e até pouco depois está no Timor-Leste. Agora, a questão é que o governo regulariza transporte se possível terrestre também e o regulamento que é. Também a capacidade que tem, mal Timor-Leste, a tu falo centro de processamento de abato que para transferência se não ser também centro de processamento, depois o transporte terrestre Timor não é batula. Labelo o Cupan, o Atambuana, transporte mais Tamato Timor-Leste, até que Tamato aldeia. Ok. Portanto, em termos gerais, a coronança de uma forma mais precipitada, burburu. A coronela foi vantagem para o Estado Timor-Leste. Também a coro PPP, né? Desculpa, mas se é momento, senhora Emília, não é tempo. Se é a coronela, lais, o público lá acompanha o processo, e depois o oitavo governo, mas tem que lutar para a coro, se é nessa, né? Também assume o tempo de portuários de Ian e tá, divulga o contrato de concessão né, e tá, exige para estar a cor em Marlos. Okay. La Bela, a cor né, sacrifica, fala e tem governo, Lili, oitavo governo. La Bela. Diego, mas quando o acordo com a Indonésia funciona? Se o acordo com a Indonésia funciona, benefício vale o governo Indonésia. Tá, o governo Indonésia vai ficar salto. Ida. Salto que usa Timor-Leste, nem Porto, né? Anéis em Porto Trânsito. Por exemplo, também. Operação Porto Tibar no Carismo Teves, Trípula. Então, se era Sihatun, se era no mercado de Baraclio Atapupu, se era reserva no mercado de Ituan, condutor Balo, para mais Hatun, ora se denha Lara, depois de Roto, se era Retan Port Clearance. Certificado de Port Clearance, nem foi Basira, ato se era Beltama e Austrália. Também tem que discutir trilateral, né? Indonésia, governo Timor-Leste. Ou Austrália tem que decidir. Mecanismo não é isso. Se lá é Porto Timor-Leste, investimento de 400 milhões, mas bem, é uma preferência para Atapupu do que mais Timor-Leste. Ok. Tem que analisar os custos-benefícios do utente. Ok. E a parte, se o governo estabelece acordo com a fronteira terrestre, ele usa a trocar o balão para a operação entre Dili e Cupan. Então, pode me arrepender isso? Governo, Lolo, está tarde na FATI. Se oficializar a prática durante a halo Tinambara. Ok. Ou tour travel, não se halo. Agora, só que a halo oficializa e depois mais ho o ninia armada o coluna de que barak lutang quer dizer que intervenção em sirhan esse nene ita la consegue ia balanço entre tenia empresário rásico o Indonésia barak lu ita simude ita la consegue fo solução vai tenar rás tá mané mau foi ne hawa cara centro processamento ne kata kusi ne ba bele mai tá mercado livre ne ita concorda kusi ne ba mai tá mais centro processamento depois magal transferência para Timor-Leste. Para ver se Timor mai é nene, Timor é raça e mãe beltula. Se sira o tudê, nem está bolo de monopolismo. Se monopólio, Bolora consegue monopólio Timor Port, né? Timor Port consegue monopólio Tibar Port, vai ser no interesse. Agora, Atapupu se consegue monopólio tanto transporte terrestre. Então, transporte marítimo, é tanto monopólio de companhia francesa. E depois, agora, dá um acordo, né? E tem logo que tem espaço, a tu
e a fronteira terrestre, né? E a monopólio foi ainda tão. Ok. Se solução, a tu tem que ponderar ou será uma que tu precisa avançar para tu beneficiar, tem que a parte rua estar no tu benefício? Eita, ela precisa ponderar. Importante para Eita, mas o governo ou vontade de ir, logo a decisão ao setor privado, Lili, se calcula o setor privado, lá o Cira nebe, depende do projeto do governo. Setor privado, cada Cira me durante investe o Cira no Osnarásic, a tu bela é do processo. Cada Eita tem que colher para malo, só são malo que a minha experiência, a minha tênis, processo Cira. Primeiro, Eita fraco também, quase se transporte terrestre lá, Cira é infraestrutura básica nebe metem, segundo, Cira é financiamento nebe maduro. Maduro estamos aí, Síria Banco BRI, Síria Banco Mandiri e Timor-Leste. Quer dizer que, quem Síria Han, bota Síria Han. Então Timor-Leste... Síria é condição? Síria é condição, okay. mais de preparar o comparoído. Ok, mas em termos, onde está tu, Bele, aqui empresa local? Rever, primeiro o governo, refirma lei investimento interna ou lei investimento externa, e âmbito bilaterais, a nessa Zocovidia, encontro amigável. Então, com o espírito amigável, nem está tendo a te colher para malo. Se lá é Timor-Leste, sai fato em trânsito, para corto para a Cia, não é bom. Mais tarde, contenteiro se ensina o Vietnã, lá maíta, mas bate lá a Tapu, não foi mais Timor-Leste. Ok, Diego. Obrigado pelo comentário. Ainda a perspectiva hoje em Belemoça, nessa ponta avaliação ainda vai guardar. Diego, vintes no telespectadores, foi em Lásne, presidente da República Indonésia, Joko Widodo, até temos necessidade a tu Belé acelera acordo, implementação acordo em âmbito fronteira terrestre, âmbito transporte terrestre marítimo, a tu Belé foi estímulo para desenvolvimento econômico, lilo e a zona fronteiriça no Timor-Leste. A iniciativa dos reis, a tu Calandiego.